É sempre com tanta alegria que a gente faz a campanha do Agasalho e também a campanha de Natal com o Fundo Social de Solidariedade de Santos. Eu costumo dizer que a passarela não é só para desfilar, é para fazer o bem. E a gente mobiliza todo mundo quer desfilar, que é uma coisa linda. Os pais querem ver as crianças, seus jovens. Nós temos mulheres, senhoras desfilando. Uma coisa bonita de fazer, não é? Aliás, no mundo de hoje que está tão difícil, não é? E aí todo mundo, para participar do desfile, tem que doar. E aí doam, né? Não só 3 agasalhos, que é o pedido. Acabam fazendo a rapa em casa e trazendo tudo pra gente. Isso demonstra que a humanidade está voltada para o bem, para o amor. Então incute na cabeça dessas crianças, que é um desfile da Clô, com vários adultos, mas a criança já tem desde cedo as noções de cidadania. Ela tem que compreender que ela deve ajudar o próximo, que tem alguém que precisa mais dela. Então isso é muito importante. Nós teremos, com certeza, um mundo melhor. Música.